heaven to the ocean, always side by side. Grande sucesso hoje em Gramado, nessa tarde da Penin Fashion. Thiago Corrêa, Overcore do Marquente, falar sobre o sucesso de hoje do show e do desfile. Cara, o evento foi incrível, consegui passar um pouquinho da nossa proposta, do nosso propósito. Overcore é a marca do futuro, ela vai fazer muito barulho no mercado ainda. É a marca pro jovem, conectada com ele. Bom, podemos dizer que é uma marca que chegou para fazer sucesso, porque ela traz muito conforto, muita elegância e também é um estilo de vida, né? Exatamente, é uma marca diferenciada que o mercado está em falta. Então a gente proporciona isso, uma peça incrível, conectada com a moda, conectada com o jovem, com preço muito acessível. Por que, que ela é a marca do futuro? Porque ela fala com o jovem, ela acompanha a mudança está muito rápida hoje. E a gente está de olho nisso e estamos colocando isso em prática. Trazer toda a inovação, toda a mudança do novo mundo para a roupa.